muito bom dia, Hora da Pesca, Hora do Show. Olha a gente de volta no Lago Azul de Atibaia, o Lago Azul do Biju, do Marceleza. A gente começando um Pesca Show, mais uma gravação reservada. E o que é legal, ação logo de cara. Hoje tem uma turma bacana, hoje é um pesqueiro que tem muitas carpas, né? E também tem uns tambas. Os tambas aqui são um desafio, é muito forte. Cada 10 cisgadas conseguir trazer um, olha, eu vou te falar. Mas pode ter certeza, hoje a galera vai dar show. Porque a Hora da Pesca é a Hora do Show, direto de Atibaia, da cidade de Atibaia, a gente pescando, curtindo, em rede nacional, pela rede NGT, canal 48, para todo o Brasil, e também pela NET, canal 3, TV Grande ABC, tá no ar o Pesca Show.
pesca, hora do show. Olha o gordinho aí, ó. Gordinho da massa de pesca aí. Legal demais. Tá show de bola. Veio aí participar hoje na gravação. E já, qual que é o número dessa aí, logo de cara? Rapaz. Já é a terceira, quarta? Terceira. Terceira já, velho. Nem começou a gravação, o cara já tá dando show. Tem uma massa, fabricante, parceiro, vem brincar, se divertir. Isso é o Pesca Show. Resenha, amizade na beira do lago e peixe na ponta da linha. Tamo aí, gente. Aqui ó, mais um exemplar aqui, Pesca Show, é nóis, massa da pesca. Pesca Show aqui com nós, massa da pesca, fúria pesca com nós.
Viaje mais! Prepare-se para conhecer os mais belos lugares do planeta, de segunda a domingo em dois horários, às 13h30 e à meia-noite, na rede NGT Canal 48 Digital e na TV Grande ABC Canal 3 Net. Agora você tem um encontro marcado com Walter Estevam no programa Viaje Mais. Com a Juliana Flores, você está a um clique de deixar alguém ainda mais feliz. Entrega de presentes, flores e momentos únicos em até 3 horas em todo o Brasil. Juliana Flores. Sob nova direção e mantendo a comida caseira, sejam bem-vindos ao Restaurante da Praça. Ideal para as refeições rápidas, mantendo o tempero caseiro, com pratos variados e buffet de saladas. Segunda é dia de tutu de feijão, terça rabada com polenta, quarta tem feijoada, quinta variedades em massa, sexta peixe, em breve churrascos e lanches. E se preferir levar o Marmitex, elas montam para você na hora. Rua Rio Grande do Sul, 283, centro de São Caetano do Sul. Venha conferir. Pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia. Assine e anuncie no Jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter. O diário. www.jornalabcreporter.com.br. Sejam bem-vindos ao Buffet Laguna. Dois ambientes ar-condicionados, serviços de DJ e valet. Requinte, bom gosto e sofisticação. Afinal, cada paladar é presenteado com cores, texturas e sabores. Buffet Laguna, 27 anos transformando sonhos em realidade. Ligue agora dizendo que você assistiu o comercial na TV Grande ABC e ganhe condições especiais. Rua Amazonas, 2196, São Caetano do Sul. Ligue 4421-1880 ou através do zap no 11-999-847288. O Colégio Imaculado Coração de Maria tem a proposta de formação que conjuga o ensino católico, cultura antiga e ferramentas modernas de ensino, ensinando os fins católicos o ensino dos clássicos, como latim e belas artes, educação infantil a partir de 4 anos e ensino fundamental até o 9º ano. Ligue 4227-3558, Rua Augusto de Toledo, 809, Santa Paula, São Caetano do Sul. Colégio Imaculado Coração de Maria, um colégio de famílias católicas. Pesca, hora do show, gravação de inverno, Lagoa Azul, essa Atibaia, aqui a pesca é show. Mais show ainda, os sistemas que a gente monta pra galera em casa. Chuveirinho do Risquim, pastilha de fundo, brincando com o chuveirinho com EVA. Joguei, acabei de montar, já veio aí as carpas cabeçudas que a gente tenta trazer pra brincar aqui, porque aqui sai muito. Pra você ter ideia, só agora durante a gravação agora, já tem uma média de umas 25 carpas que saiu entre o pessoal da gravação reservada. Então, é top demais. Lago Azul Atibaia, aqui a pesca é show. Azul aqui, ó, Fúria Pesca, carpinha aí de uns 15 quilos pra mais, agora 20, mas vamos pesar pra judiar dela. Esse é Lago Azul, a Jadona, as rainhas do Lago Azul, top demais, hora da pesca, hora do show.
da pesca, é hora do show. Lago Azul Atibaia, mais uma vez uma gravação reservada, ação garantida sempre. Sistema do chuveirinho de risquinho de fundo com pastilha da Biguá de fundo. Só alegria. Só alegria aí. Hora de comer, olha que essa galera tá dormiu tudo amarrado. Amanhã ninguém conversa, rapaz, todo mundo come só. Vamos comer! Show! Olha aí, ó. Presidente da Fitch TV, careca. Cara do é verdade, lembra do ano passado? É mesmo, velho. Cara do Mota. É isso aí. Vamos dar um abraço pro Mota assim na gente, né? O Mota dá um beijo pro careca. Aí, pronto. É hora da pesca, é hora do show. É isso aí.
nossa gravação reservada, a gente sempre faz uma brincadeira cada vez que a gente vem. E de volta ao Lago Azul, matando saudade, né? A gente vem fazer uma brincadeira. Quem pega mais peixe, quem pega peixe mais pesado. Hoje a gente fez por quantidade. Então cada carpa valia, ó, cada peixe, no geral, valia um ponto. Quem optou por pescar carpa, com certeza, quando sai, sai um monte. Vocês têm ideia, uma somatória mais de 100 carpas só no período de gravação. Então ainda vai ter bolão hoje à noite. Então você imagina, hoje praticamente sai mais de 200, 300 carpas hoje. Numa brincadeira. Isso é o Lago Azul de Atibaia, sempre fazendo acontecer. Quem ganhou hoje com 23 carpas no período de gravação, o cara vem pela primeira vez no Pesca Show e já vai levar a Champions League, velho. Vem pra cá, gordinho Anderson, vem pra cá. Ele que é meu parceiro, da Massa da Pesca, aí, ó, veio aí, prestigiou. Massa da Pesca funciona, hein? Tá bom, hein, velho? Aí, ó, uma brincadeirinha nossa, nossos parceiros da Lumes, uma varinha de mão, os kits da boia flutuar, adesivos, miçangas, tudo que a gente tem lá. É uma brincadeirinha que a gente faz durante. Obrigado pela participação e parabéns, aí, ó, campeão da gravação hoje aí, ó, 23. Agora o único tamba que saiu foi meu. É meu, é meu. Vem cá, cara, vem cá. Careca, quem pegou o único tamba hoje? Fala. Você. Não, mentira, foi você. Não, brincadeira, nós estamos gravando aí, não parou não. É hora da pesca, eu mando aí.